Oi, gente. Coitosa de mamãe. Pensando o quê, gente? Eu fico já de bruxa, sou toda durinha. Ó, tô de bobeira não, hein? Minha florzinha, da mamãe, coisa mais linda! Que roupa linda, filha! Você tá linda! Boa noite, meus amores. Hoje tem Pocahontas em Brasília, vamos com tudo, ó. É o baile da presida. Tudo que eu sempre quis. Vai dar, dá, dá.